Olá, uma boa noite. Você que está chegando para esse momento tão especial da nossa novena de São Marcelino Champagnat. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas ao quarto dia da novena de São Marcelino Champagnat. Essa novena está sendo produzida pela União Marista do Brasil em conjunto com o Movimento Champagnat da Família Marista. Essa iniciativa, que engloba todas as nossas províncias do Brasil, centro do Brasil, todas as terças-feiras estamos aqui, às 19 horas, até junto para rezarmos pelo nosso tão querido São Marcelino Champagnat. Então, eu peço para você que está chegando agora, que você coloque a sua intenção no chat, deixe ali o seu pedido de oração, que com certeza São Marcelino Champagnat já está de braços abertos para acolher as nossas intenções. Na semana passada, nós tivemos junto conosco a província Sul-Amazônia, que trabalhou, né, que abordou o tema de um coração de pai. E hoje nós estaremos aqui, província Marista Brasil Centro-Sul, juntamente com os nossos convidados, para a gente falar um pouquinho do amor sem medidas. Então, nós queremos acolher com o coração aberto todos os fraternos do nosso Brasil. Acolhemos em especial hoje os fraternos que estão chegando da nossa querida província, Brasil Centro-Norte. Sintam acolhidos, sintam bem-vindos a esse momento especial de união de oração. Acolhemos também com muito carinho os nossos fraternos da Sul-Amazônia, que já estão conosco, sintam aí acolhidos para esse momento de oração. Eu sou a Flávia, sou fraterna da província Brasil Centro-Sul, sou responsável hoje para conduzir o quarto dia da nossa novena. Cada encontro tem uma temática abordada por uma de nossas três províncias. Estarão hoje conosco, ao longo de toda a nossa celebração, o irmão Antônio Teles, o animador, o irmão Antônio Teles, de Tapejara, e também a Franciele, também todos da província Brasil Centro-Sul. Olá, irmão Teles, como vai? Faça sua apresentação e também coloque aí a sua intenção para nós. Boa noite a todos os fraternos e a todas as fraternas. Boa noite, Franciele. Boa noite, Flávia. Graças a Deus, nós estamos juntos. Eu sou Antônio Martins Teles, sou irmão marista. Atualmente estou morando aqui em Itapejara do Oeste, com mais três irmãos: irmão Neri, irmão Aloísio, irmão Rogério. E animo e acompanho a fraternidade Adelina que a pede. E assim, tenho como intenção especial nesta novena por todas as vocações, de modo especial, todas as pessoas que são chamadas à vida religiosa, à vida sacerdotal, à vida laical e de modo especial pela família, pois todas as vocações vêm das famílias. Amém, que maravilha. Seja bem-vindo então conosco, meu irmão. E agora a gente acolhe a Fran, né? A nossa querida Franciele. Fran, se apresente para nós, fale de onde você está conectada e faça também a sua intenção hoje para a nossa novena. Boa noite, Flávia. Boa noite, irmão Teles. Boa noite a todos os maristas de Champagnat. Com muita alegria, eu sou a representante regional aqui do Oeste de Santa Catarina e Sudoeste do Paraná, do Movimento Champagnat da Família Marista. E também faço parte da Fraternidade São Francisco aqui de Chapecó. A minha intenção de hoje, eu peço a Marcelino Champagnat e a Maria Boa Mãe que interceda pelos nossos jovens e pelas nossas crianças, que cresçam felizes, com muita alegria, muita saúde e muito amor no coração. Ai, que maravilha! Isso aí, que São Marcelino esteja já acolhendo todas as nossas intenções, né? E você que está aí conectado, deixa aí no chat o seu pedido, a sua graça, né? Nós temos um momento muito especial dentro da nossa novena, onde você pode sim confiar com muita fé e fazer o seu pedido de uma graça especial para São Marcelino Champagnat.
estão lá presente, coloque o seu nome, coloque a fraternidade que você pertence, de onde você está falando, que eu sei que é o Brasil todo que está reunido aqui conosco. Isso é uma maravilha, é o coração marista, né, batendo muito forte com todos os corações conectados nessa novena. Então, eu quero, então, pedir, né, que vocês não deixem de colocar aí no chat o pedido da sua graça, né? Que durante toda a nossa novena é o momento dessa intercessão unida de oração pelos nossos pedidos. Eu gostaria muito, né, também de deixar registrado aqui o meu pedido de oração. Nós queremos colocar nesse momento todas as vítimas do Covid, todas as pessoas que sofrem, todas as pessoas que hoje têm um coração, né, entristecido pelas perdas e pelos momentos difíceis com essa pandemia. Nós queremos interceder, unir as nossas orações por todos que neste momento precisa de uma graça de cura, né, uma graça especial para esse momento tão delicado do Covid. Não é mesmo, irmão? Não é mesmo, Fran? Então, vamos começar, então, a nossa novena? Agora, você que está aí conectado, você pode acompanhar a nossa novena através do chat, que tem aí, né, todo o histórico, o roteiro para rezarmos juntos. Hoje o tema é Amor Sem Medidas. Conecta aí, abre aí o seu arquivo, né, que nós vamos começar, então, esse momento tão especial, trazendo os nossos pedidos e as nossas orações para que Marcelino Champagnat apresente para Deus. Então, vamos lá, Fran, começar nossa novena? Vamos lá. Nós estamos reunidos, então, né, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Agora sim, Fran, vamos agora lá. Agora sim. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo e a intercessão de Maria Boa Mãe estejam conosco. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Divino Espírito Santo, presente no meio de nós, ajudai-nos nesta oração, enchendo os nossos corações de fé e acendendo neles o fogo do vosso amor. Consolador, e aumentai a nossa fé e o nosso amor. Virgem Maria, Boa Mãe, ajudai-nos a ter a mesma confiança que São Marcelino Champagnat manifestou durante toda a sua vida. Boa Mãe, dignai-nos, abençoar-nos, conservai-nos e santificai-nos. Eu passo a palavra agora para o irmão Teles. Muito bem. Então, hoje nós vamos ter presente um fato sobre a vida de São Marcelino Champagnat, né? Então, São Marcelino Champagnat, ele teve muitos momentos importantes na sua vida, e em cada novena nós estamos destacando um pouco da sua história. Então, um dia, Marcelino Champagnat, ele foi chamado para visitar uma pessoa que estava doente. E ele apressou-se em ir até ao encontro daquela família. E chegando lá, ele encontrou uma pessoa muito pobre que estava doente. Então, o que São Marcelino Champagnat fez? Ele teve uma grande compaixão. Ele se sentiu comovido com as dores e a realidade daquela pessoa. Champagnat, ao voltar para casa, ele comentou isso com seus irmãos, com os irmãozinhos de Maria que estavam morando com ele. Então, qual a decisão de Champagnat? Ele pediu para o administrador, aquele que mantém as coisas na residência, a levar um colchão, lençóis e cobertor para aquela família. Mas o irmão disse assim: mas Champagnat, aquilo que nós tínhamos já foi doado. Então, Champagnat disse:
pega o meu colchão, o meu cobertor, os meus lençóis e leva para aquela pessoa que está necessitada. E assim aconteceu. Então, hoje nós temos como tema amor sem medida. Então, existe um refrão, um mantra que diz assim: se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Este fato ajuda a perceber o chamado de Deus através do outro. Não importa quem o outro seja. Relata-se, um dia chamaram Champagnat. Esse é o chamado. Chamado para atender um doente. E nós podemos dizer que Deus é amor. Champagnat era um homem cheio de amor de Deus. Amar é ir ao encontro do outro. Para amar, não precisa marcar horário, pois o amor impulsiona, o amor empurra, leva, apressa. Assim como Champagnat foi depressa à casa de um pobre doente. Só apressar e ir ao encontro do outro não basta. Quem ama, vê com os olhos, vê com o coração, pois é preciso perceber a necessidade do outro e ter compaixão. Ter compaixão não é ter pena, não é ter piedade, pois o amor, ele é dinâmico. Ele não consegue ficar de braços cruzados. Ele impulsiona o ser humano a amar. E amar é dar algo, ou seja, gerar vida. Champagnat se moveu de compaixão ao ver tantas dores e tanta pobreza naquela pessoa. E dirigiu-lhes palavras de conforto. Depois foi para casa e pediu para o encarregado da manutenção que levasse colchão, lençóis e cobertas. Neste quarto dia de novena, louvemos ao Senhor pelas virtudes de São Marcelino Champagnat, contemplada neste fato de sua vida. Sintamo-nos impulsionados e impulsionadas ao ir ao encontro do outro que necessita. Amor sem medida é amar sem esperar algo em troca. É um amor desinteressado. Santo Agostinho dizia: a medida do amor é amar sem medida. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. E vamos dar continuidade à nossa novena. Invocações. São Marcelino Champagnat, amigo e protetor das crianças e dos jovens, rogai por nós. São Marcelino Champagnat, apóstolo do jeito de Maria, rogai por nós. São Marcelino Champagnat,
coração compassivo para com os doentes e os pobres. Rogai por nós. Eu passo novamente a palavra para o irmão Teles. Ó Pai Santo, vós nos revelastes o mandamento da nova lei por meio do vosso Filho unigênito, nosso Senhor Jesus Cristo, e nos destes em São Marcelino Champagnat um admirável exemplo de vivência desse mandamento do amor. Concedei-nos, segundo seus ensinamentos, a graça da verdade do Evangelho. Pelo mesmo Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Com amor e confiança, rezemos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal, pela intercessão de Maria e de São Marcelino Champagnat, e nos conduza um dia à vida eterna. Amém. Amém. Oração para pedir uma graça. São Marcelino Champagnat, durante toda a vida caminhaste na presença de Deus, cheio de fé e profunda confiança na proteção de Maria. E foste misericordioso para com o próximo, cheio de amor e carinho pelos pobres e pequeninos, os prediletos de Deus. Por isso, com grande confiança, nos dirigimos a ti. Consegue-nos, Senhor, a graça. Isso te pedimos, para a glória de Deus, nosso Pai querido. Amém. Agora vamos ler alguns pedidos, né, que o pessoal está escrevendo aqui no nosso chat. A Heloísa Gomes, rezemos com gratidão por todos os educadores e demais funcionários, coordenações das escolas, que dedicam a sua vida pela educação, independente de tempo ou situação. Amém. Marcos José Brock, rezemos pelas pessoas que estão enfrentando a Covid, Fraternidade Jovem Montanha em Viamão, em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Amém. A Silvia Froze, São Marcelino e Boa Mãe, abençoe todos os meus colegas desta linda família marista. Acalente o coração de cada colaborador que crê com fé e amor. Amém. A Helena Moreno, pela saúde da nossa fraterna Maria Lúcia Mariane, a querida Malu, que Deus interceda, Marcelino abençoe, que restabeleça a saúde dela. Amém. A Maribel Santos, peço por todos os desempregados que São Marcelino Champagnat e São José intercedam por eles. Amém. Eu gostaria também de pedir de uma forma especial. Opa, tem um pedido especial aí, lê para a gente, então.
É, Benê Oliveira, colocamos nas mãos do nosso bom Deus todos os nossos fraternos, irmãos, estudantes, familiares, educadores, colaboradores, vítimas do coronavírus. Amém. Isso aí, irmão Benê, presente conosco, nosso provincial, nosso abraço a você, irmão Benê. Nós queremos também, de uma forma especial, nesse pedido de graça, colocar pelas vocações maristas, que Deus possa abrir, né, o coração de muitos jovens para essa missão tão maravilhosa que é a missão marista. E rezemos também pela fidelidade dos nossos irmãos que estão atuantes hoje, incansáveis na missão que Marcelino nos confiou. Amém. Amém. E por todas aquelas intenções que estão em nosso coração, no coração de cada um de vocês que nos acompanha nesta novena. São Marcelino Champagnat, rogai por nós. Rogai por nós. Certamente, São Marcelino Champagnat, lá do céu, está colocando cada intenção nas mãos de Maria, assim como ele rezava o lembrai-vos. Lembrai-vos, ó Piíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que recorressem à vossa proteção, imploraram a vossa assistência e reclamaram o vosso socorro, fosse por vós desamparado. Animado eu, pois, com igual confiança, a vós, Virgem, entre toda singular, como a minha mãe, recorro, de vós me valho, e gemendo sobre o peso dos meus pecados, me prosto aos vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Mãe do Filho do Deus imanado, mas dignai-vos de ouvir propícias e de me alcançar o que vos rogo. Amém. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Abençoe Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz. E que o Senhor continue nos abençoando. Graças a Deus. Amém. Que maravilha, que momento lindo que nós presenciamos e vivemos, né? Vivenciamos agora. Nós queremos, então, de uma forma especial, agradecer, irmão Teles, pela sua presença conosco aqui. Essa presença marista tão forte, né, nos fez hoje uma reflexão tão bela, né, nos fazendo a descobrir o amor sem medidas, né, a pôr em prática esse amor sem medidas em nossa vida. A Fran, né, nossa, né, carinhosamente Fran, Franciele, que é uma leiga marista empenhada, né, obrigada, Fran, pela sua presença, leiga na nossa vida e na vida de muitos fraternos, né? Muito obrigada pela presença de vocês conosco, e a gente agradece a você que faz essa novena acontecer conectados conosco. A gente sabe e tem fé que todos os nossos pedidos já foram recolhidos carinhosamente por Champagnat e apresentados a Deus. A gente tem a fé de que isso já está acontecendo e muitas graças nós vamos testemunhar. Então, nós queremos lembrar que a novena não acabou, hoje é o quarto dia. Semana que vem estaremos aqui às 19 horas, terça-feira, né, juntos para continuarmos essa grande intercessão com os maristas de Champagnat. Então, a gente lembra que o nosso próximo encontro, então, é às 19 horas, hora marcada para estarmos unidos aqui. O link, né, para a gente sempre acessar a nossa novena também está disponível aí no chat, você pode olhar, e a gente faz esse reforço também em todas as nossas fraternidades, né, convidando e insistindo para que as pessoas venham participar conosco desse momento tão abençoado que tem sido a nossa novena de São Marcelino Champagnat. Um agradeço especial, então, a vocês, peço para o irmão se despedir, então, e a Fran também deixar sua mensagem.
para esse nosso final de novena. Quero dizer que estou muito feliz com a presença de todos. Deixo um abraço bem gostoso para todos os maristas de Champagnat. Também quero dizer que estou muito feliz em poder fazer parte desta novena, né, nesta live de hoje à noite. E quero deixar um abraço bem carinhoso a todas as fraternidades, em especial as de Chapecó aqui. Um abraço a todos vocês. Obrigada por esse momento. Eu também deixo, então, um abraço muito especial para todos os fraternos que esteve conosco unidos aqui, para as nossas queridas províncias, Brasil Centro-Norte, os fraternos dessa, né, dessa querida província que estava conectado conosco, os fraternos, né, os maristas de Champagnat também, da província Sul-Amazônia, que faz essa novena tão bela, tão linda, né, acontecer quando a gente se reúne com o Brasil. Então, que o nosso Deus possa abençoar cada um de nós abundantemente no restante dessa noite e que a gente possa ficar em paz, confiante sempre em Deus e que Maria Boa Mãe também abençoe cada lar que está conectado conosco hoje. Assim seja e até a próxima, se Deus quiser. Amém. Graças. Amém. Por olhar a dor de crianças que sofrem, a omissão dos homens sem fé. Esse santo deixou uma grande luz. É preciso educar para que o povo seja mais. E para educar é necessário amar. Amar é dar o melhor que existe em nós. Com a força de Maria, ele fez de cada dia luta, verdade e fé, mãos abertas, caridade. Hoje rezamos, felizes porque nos convida a sermos santos também. Oh. Brilha Champagnat no céu, ao lado de Jesus você é fiel. Educador dos educadores, a ti cantamos, o que maristas somos, abençoa-nos, amém. Brilha Champagnat do céu, ao lado de Jesus você é fiel. Santo educador dos educadores, a ti cantamos, porque maristas somos, abençoa-nos, amém. Amém.